público de maneira absolutamente ilegal e transformar áreas lícitas em áreas indígenas para ser explorado por terceiros. Os índios continuam na beira da estrada passando fome, mas eles, eu não lhe dei a palavra. É, questão, ó, por favor, né? Por favor. Extrapolaste para mentira, que eu era da comissão. Por favor, gente, mantenham a ordem. A próxima inscrita seria a deputada Áurea Carolina. Generalizado. É verdade o que eu disse, é absoluta verdade. Não conhece, nós moro no Rio de Janeiro, conhece de índio. O que é? Não sabe nada. Eu não consegui a palavra, eu não estou conversando contigo. Nem não, erro, senhor. Aliás, eu falar com o senhor. Nem erro, senhor. Nem erro, senhor. Como é que é? Deputados e deputadas, por favor, vamos manter a ordem. Deputado Alceu, por favor.